Seja bem-vindo a mais um programa Legal Talks. Meu nome é Thomas Lau, presidente do IBRA-China e da Sebra ONU. No programa de hoje, vamos falar sobre questões controvertidas no processo de execução. Nosso convidado é João Otávio Noronha, ministro do STJ. Também sou coordenador deste programa com os doutores Guilherme Caputo Bastos, ministro do TST, e Paulo Feus, professor da PUC São Paulo. O Legal Talks promove análises sobre as decisões dos tribunais superiores e também debates jurídicos de grande relevância. O programa é uma realização do IBRA-China, da APEC e da Sebra ONU. Inscreva-se em nosso canal e ative as notificações para ficar atualizado com nossos programas. Acompanhe agora a entrevista completa. Dou as boas-vindas para mais um programa Legal Talks. Esse programa tem a finalidade de analisar temas importantes na área do direito, bem como as decisões judiciais dos tribunais brasileiros. O nosso programa conta com os coordenadores, ministro Guilherme Caputo Bastos, presidente da ANDD, e o nosso querido professor Paulo Feus, professor da PUC São Paulo, tanto da graduação como também da pós-graduação no direito desportivo. E agora dou as boas-vindas ao nosso convidado especial de hoje, ministro João Otávio Noronha, e desde já passo a palavra ao nosso ministro Guilherme Caputo. Muito obrigado. Bom dia, boa tarde, boa noite a todos que nos ouvem no canal do YouTube do Instituto Cultural Brasil-China. Hoje é um dia que ficará na memória de todos nós. Estamos recebendo com muita honra e com muito orgulho um juiz de verdade, um juiz que experimentou, antes de ingressar na alta magistratura, um consultor jurídico que pontificou junto a uma entidade estatal brasileira, o Banco do Brasil, e Sua Excelência hoje presta um auxílio e um trabalho fenomenal ao Superior Tribunal de Justiça, tendo emprestado, inclusive, esse seu trabalho, essa sua dedicação à presidência do Tribunal da Cidadania, e realmente o colocou ainda mais como um tribunal de vanguarda, um tribunal moderno, um tribunal que procura acompanhar as evoluções, não só no direito, na área do direito, fomentando a qualificação dos seus servidores, dos seus juízes, mas também a todas as modernidades tecnológicas. De forma que eu apresento a vocês o ministro João Otávio Noronha, um amigo muito querido, se me permite, ministro, qualificá-lo assim, e acho que teremos uma memorável reflexão sobre as questões controvertidas do processo de execução. Falar em processo de execução é quase já provocar uma discussão, porque em algum momento teremos questões que demandam efetivamente uma discussão, e Sua Excelência certamente nos brindará aí uma reflexão que ficará marcada em todos nós. Muito obrigado, ministro Noronha, por ter aceito o nosso convite do Instituto Brasil-China, meu e do professor Paulo Feus. Seja bem-vindo. Obrigado. É um prazer estar aqui com vocês do Instituto Cultural Brasil-China. Inicialmente, eu quero saudar o presidente, o Dr. Thomas Ló, professor Paulo Feus. Uma saudação toda especial àquele meu amigo de 30 anos. Embora eu esteja no tribunal há 20 como ministro, quase 20 como ministro, eu sou amigo do ministro Guilherme Caputo, o tempo que ele ainda era juiz do trabalho no Tribunal Regional do Trabalho de Cuiabá, e lá eu o visitei ainda nessa condição. Então, eu sou amigo de muitos anos do Guilherme. Amigo, não é colega, porque colega nós somos de todos aqueles que nós trabalhamos, seja advogado, seja juiz, seja ministro. Amigo quer dizer algo. Amigo tem que ter algo mais do que
coleguismo, tem que ter admiração recíproca. Quando a gente admira, respeita um ser humano, nós o transformamos na qualidade, nós o transmudamos de amigo, de colega para amigo. E o Guilherme é aquele amigo que, como eu, mineiro, e aquele amigo que, como dizia o poeta mineiro Milton Nascimento, e Fernão Lange, naquela famosa música tão festejada na década de 90, amigo a gente guarda do lado esquerdo, do peito, dentro do coração. Por isso o Guilherme é uma pessoa muito especial. E quando me formulou o convite em nome da Ibracina, eu não poderia deixar de aceitar e de comparecer. Que bom que nós vamos falar de algo que eu gosto muito. E as pessoas me ligam sempre Eu saí há 20 anos do Banco do Brasil, há 20 anos do Banco do Brasil, mas todo mundo lembra que eu fui advogado do Banco do Brasil. Todo mundo acha que eu mexo com execução, já há algum tempo que eu não tenho mexido com execução, mas é a matéria que eu mais estudo. Eu sou professor, embora hoje ministro na área da seção de direito penal, na terceira seção, eu continuo professor de processo civil, eu liciono execução, liciono direito civil. E tem um tema controvertido no direito, e pouco estudado, é a execução, processo de execução. Coisa mais difícil é arrumar quem queira lecionar processo de execução na universidade. Todo mundo quer lecionar a teoria geral do processo. Mas a execução é fundamental. E eu digo que a importância da execução está em que ela é que concretiza as regras de direito material relacionadas aos direitos e às obrigações. Se fizermos com o objetivo do processo de execução ou do cumprimento da sentença, outro não é que não concretizar, realizar as regras de direito material, ou seja, as regras de direito de obrigações. Por isso, execução é uma matéria umbilicalmente ligada ao direito material. É preciso ter um bom conhecimento de direito material para poder se desempenhar bem, para que o profissional possa se desempenhar bem num processo de execução. E na reforma do Código, de Processo Civil, tão festejado o Código de Processo Civil e alguns pontos tão criticados, tão controvertidos, tem um ponto alto nessa reforma. Exatamente as regras alteradas no livro do processo de execução e do cumprimento da sentença. Sabemos todos nós que hoje nós temos um sistema bipartido de execução. O Código, hoje, ao contrário do Código 73, adota um procedimento para execução de sentença ou para execução de títulos executivos judiciais e um outro para execução de títulos executivos extrajudiciais. Algo semelhante que já ocorrera no passado. Mas o que é mais importante a gente avisar é que as regras do livro de processo de execução são aplicadas subsidiariamente ao cumprimento da sentença, por uma razão muito simples. O que é cumprir a sentença? Cumprir a sentença é simplesmente executar. Cumprir sentença e executar significa rigorosamente a mesma coisa. Rigorosamente a mesma coisa. E dentro dessas novidades, e aí a gente começa agora a falar em alguns pontos que nos chamam a atenção, que ainda resta um pouco de controvérsia na aplicação da lei, eu começo por dizer que, em se tratando de processo de execução, a primeira coisa é entender que a execução se promove por conta e risco do exequente. Ou, em outras palavras, a execução corre ao talante, ao risco do credor. Isso significa dizer que o processo de execução existe para concretizar os direitos de crédito, mas, ao mesmo tempo, gera uma responsabilidade para o credor, para, nas hipóteses da execução injusta, como aquela execução sem título, execução que se cobra além do título, gerar para esse credor
o dever de indenizar. Indenizar o devedor. E aqui eu já começo a chamar a atenção. Esse dever de indenizar na execução injusta, da execução promovida, onde se cobra quantia superior ou quantia não devida, não se confunde com aquela do Código Civil, que simplesmente cobra mais, cobra em dobro. Aqui, a promoção da execução tem responsabilidade própria, e essa responsabilidade é objetiva, não se discute culpa. Promoveu a execução, a decisão. O título foi desconstituído ou foi anulado, total ou em parte, basta demonstrar o prejuízo, o nexo. Okay? A relação entre o prejuízo e a execução para que o devedor promova nos mesmos autos, e essa é outra novidade do Código, ele espancou essas dúvidas do passado, hoje, nos mesmos autos do processo, o direito ao ressarcimento. Bom, falando isso, a gente pode pensar em algo que me parece muito interessante. Quem pode promover a execução é o credor, nós também. Seja ele originário, seja ele derivado. Isso é importante saber. E se tratando de credor derivado, ou seja, superveniente à emissão do título, se a execução já estiver em curso, ele pode entrar na execução, substituir o exequente, independentemente do consentimento do devedor. Isso parece fundamental em se tratar de execução. Não se discute mais no passado se uma vez citado o devedor, poderia ou não se promover a alteração subjetiva da parte ativa. O Código hoje espancou essa dúvida. Hoje, em qualquer instante, pode-se promover essa substituição. Mas o que é mais importante em se tratando dessa matéria de execução é saber que essa substituição se faz simplesmente pela juntada do instrumento da transmissão do crédito. O crédito, a gente sabe, uma das grandes características modernas do crédito é exatamente a sua portabilidade, a sua transmissibilidade. Então, basta simplesmente demonstrar o instrumento de cessão do crédito para que possa entrar o credor. Agora, interessante, o Código também trouxe com muita clareza a possibilidade de existência da execução por parte do credor. E aqui eu chamo a atenção. No passado nós discutimos, pode o credor desistir da execução sem o consentimento do executado? Claro que pode. Essa discussão gratou, não sei por quê, por uma razão. A execução corre ao talante por conta e risco do credor. Então, a qualquer instante, ele pode desistir da execução. E essa desistência independe do consentimento do executado. Bom, mas alguém ajuizou uma execução? Essa execução foi embargada? Como ficam os embargos? E aqui é que nós precisamos. O Código estabelece, no artigo 775, que embargada a execução, a sua desistência, ela tem duas consequências. Então, primeiro, desistiu da execução, havia embargos, qual o conteúdo desses embargos? Ele discutia apenas, ou ele versava apenas sobre questões processuais? Atacava-se puramente os atos processuais, chamados atos executivos, os atos processuais praticados na execução, são denominados de atos executivos? Apenas esses atos executivos foram atacados? Então, não tem problema. A desistência da execução esvazia o objeto do embargo. Se não tem mais execução, não tem mais o que se discutir. Os embargos serão extintos automaticamente. Mas e na hipótese em que se ataca o mérito? Ou seja, os embargos,
Aliás, eu faço uma breve observação. O sistema italiano, ele tem uma coisa que me agrada muito. Ele tem duas modalidades em barco. Uma para atacar os atos executivos e o outro para atacar o título executivo, o mérito da execução. O mérito da execução. Bom, no nosso sistema, os embargos tanto se prestam para atacar os atos executivos como para atacar o título executivo, o chamado mérito executivo. Então, observe, se pode atacar os dois, o que ocorre na desistência dos embargos? Bom, se ele versar exclusivamente matéria processual, atacou apenas os atos executivos, os embargos perderam o objeto. Mas e quando você atacou o título, tem matéria processual? No que tange a matéria processual, no que tange o ataque aos atos processuais, perdeu o seu objeto, nenhum problema. Essa matéria fica prejudicada. E com relação ao ataque ao título? Os embargos em que se discute o título executivo, onde se promove um acertamento da relação jurídica de direito material. Como fica esses embargos? Lembramos, a desistência da execução não pode importar aí. Na automática desistência do embargo, por uma razão muito singela. Quem são partes nos embargos? O autor, que é o devedor. Quem desiste da execução é o credor. Quem é autor da ação de embargo é o devedor. Se ele concordar com a desistência, acabou o problema. Não tem problema. Mas e se ele discordar? Se ele discordar, a execução será extinta. Mas os embargos, vejam bem. Os embargos prosseguem. Prosseguem como o quê, se não tem execução? Não serão mais, tecnicamente, os embargos à execução. Não, serão agora processados como uma ação autônoma. É onde se discute a relação jurídico-direito material. Vai se acertar essa relação jurídico-direito material. Pode ser interesse do devedor prosseguir com os embargos para obter uma sentença declaratória de nulidade do título executivo, ou para anular determinadas cláusulas contratuais do título executivo. Então, é preciso prestar muita atenção. A desistência da execução importará, sim, a extinção automática dos embargos apenas, apenas e tão apenas, naquela hipótese em que se discutia puramente matéria processual. Discutir o título, então se está acertando nos embargos a relação jurídico-direito material. E os embargos, lembre bem, os embargos à execução, portanto, quando falamos de embargos, estamos falando de execução fundada em título executivo extrajudicial, esses embargos têm uma amplitude plena de cognição por parte do juiz. A cognição não é limitada. Por quê? Porque esse título que está sendo executado ainda não passou pelo prévio acertamento jurisdicional. Então, pode o devedor, ao embargar, alegar toda aquela matéria que poderia fazê-lo em sede de ação de conhecimento. Se assim o é, a devolutibilidade é ampla. Esse embargo prossegue com uma ação autônoma, onde será acertada a relação jurídica de direito material. No que tange à legitimidade, há uma questão controvertida em que tange à legitimidade, eu quero falar com vocês, é o seguinte, quando nós lemos o artigo 739, que diz a execução pode ser promovida contra o devedor, reconhecido como tal no título executivo. O que se discute é como fica. Nós vamos ver aqui, o artigo 739, ele trata o inciso 1 do devedor, o 2 ele fala do espólio, o 3 ele fala do novo devedor no caso de assunção de dívida, o 4 fala do fiador, né? O 5 fala em responsável titular de bem vinculado, o 6 fala responsável tributário, mas o código não define de forma expressa, aparentemente, se o terceiro prestador da garantia, também chamado terceiro garante, para
ver o bem que ele ofertou em garantia em dívida de terceiro. Okay? Aquele que prestou, que não é devedor, não contraiu o empréstimo, sua participação na relação jurídica é apenas de garante, se ele deve ou não ser citado para execução. Quando olhamos o elenco de legitimados no artigo 779, que cuida da legitimação passiva, nós não vamos encontrar a figura do terceiro garante. Não vamos, e quando olhamos o artigo 835, parágrafo 3º, diz que quando houver hipoteca ou houver bem ofertado em garantia real, a penhora obrigatoriamente incidirá sobre ele. E, neste caso, diz o artigo 835, será também intimado o terceiro garantidor. Mas eu pergunto, intimado, mas sem prévia citação? Essa é uma discussão que foi longa no direito brasileiro. Num tempo ainda do Tribunal Federal de Recursos, o antigo Tribunal Federal de Recursos, as execuções eram anuladas, ou seja, eram anuladas porque se quando citava-se o terceiro garante, sob a alegação que ele tecnicamente não era devedor, não poderia se enquadrar, portanto, na legitimidade passiva. Com o passar do tempo, surgiu muita discussão e o tema ainda não estava totalmente pacificado quando o Código de 73 foi reformado. A verdade é uma só. Primeiro, ninguém pode sofrer expropriação dos seus bens sem um devido processo legal. Devido processo legal pressupõe citação. Aí a pergunta é, mas como enquadrar o terceiro garante como legitimado no artigo 779? Simplesmente entendendo o seu papel. Olha bem, o artigo 779 diz que a execução pode ser promovida contra o devedor, reconhecido como tal no título executivo. Lembre bem, quando o código arrola os títulos executivos extrajudiciais, ele diz no artigo 784, são títulos executivos extrajudiciais. O contrato garantido por hipoteca, penhor, anticrédito ou direito real de garantia, e aquele garantido por causa. Se o contrato de hipoteca é título executivo, quem é devedor no contrato de hipoteca? Aquele que deu bem a hipoteca. Portanto, está aí, para encerrar de vez essa discussão, a legitimidade do terceiro garante. Ele tem que ser citado, sim. Apenas é preciso se observar qual o limite da sua responsabilidade executiva. Qual o limite da responsabilidade executiva? O limite da responsabilidade executiva do terceiro garante é a execução do bem dado em garantia. O terceiro garante é diferente do fiador. O fiador responde com todos os seus bens. O terceiro garante, se não é fiador, não é devedor solidário, a sua responsabilidade executiva limita-se à execução do bem dado em garantia. Assim, põe-se uma pá de cal nessa discussão, e já é chegada a hora, em que pese o código pela intimação, ele é também intimado da penhora, o terceiro garante também é intimado da penhora, mas para ser intimado ele precisa antes integrar a relação processual, e nessa situação ele deve ser citado, é preciso que ele seja devidamente. Eu queria também chamar a atenção para um fato ainda em termos de legitimação. O espólio. Pessoal, é preciso, pode que clareça e ainda vejo discussão.
falecido devedor ou falecido credor, vamos olhar o lado passivo, falecido devedor, até que haja partilha, quem responde é o espólio. Feita a partilha, quem responde são os herdeiros, respeitada a força e a proporção da herança. Mas observe, os herdeiros estão limitados à força da herança recebida e só se legitimam a sua pré-execução uma vez realizada a partilha. E por quê? Porque é a partilha que põe fim ao herdeiro. Até então, a parte legitimada é o espólio, que, conquanto não tenha personalidade jurídica, a lei reconhece personalidade judicial. Portanto, ela pode sim, o espólio pode sim ser executado. Eu queria falar agora um pouquinho sobre título executivo. O que há de controvérsia? Nós estamos falando em execução, em título executivo. E aqui eu vou falar com vocês uma coisa bem interessante. Em título executivo judicial, quando nós olhamos o rol elencado, o rol de título do artigo 515, nós temos uma peculiaridade, uma grande novidade do Código em matéria de economia processual. Ele arrola a decisão proferida no processo civil, que reconhece a exigibilidade e obrigação de pagar a quantia certa, fazer e não fazer, como título executivo ou de entregar. Aqui o Código não usa mais o termo é título executivo a sentença condenatória, até porque não se tem mais sentença puramente condenatória. A sentença condenatória, assim era classificada pela sua força propedorante, foram transmudadas agora da reforma do Código de Processo Civil em sentença executiva. Sentença executiva é aquela que é executada ou cumprida no mesmo processo em que proferida. Se agregou, se imantou as sentenças condenatórias de força executiva. Por isso, elas não desafiam o ajuizamento de uma nova ação e um novo processo para que possam ser cumpridas. A relação processual dilata-se, alonga-se, intimando o devedor para o cumprimento na mesma relação jurídico-processual. Isso quer dizer que, numa única relação jurídico-processual, sucedem atos de conhecimento, que culminam com a certeza, e atos de execução, que culminam com a satisfação ou pagamento do credor. Eu quero dizer que a sentença declaratória agora também pode ser título executivo. Isso não pode causar mais perplexidade. Apenas ela discutiu a existência, a validade ou invalidade de um contrato, a proferida sentença, essa sentença, ela tem uma força de reconhecimento expresso da obrigação. Ela tem uma força, embora numa sentença declaratória, condenatória, mas apenas há de se esperar o seu vencimento. Vencida a obrigação, ela automaticamente se manta de executividade. Ou seja, não há necessidade, como no passado, de ajuizar uma ação para agregar à sentença declaratória uma força condenatória. O código foi sábio. Economia processual, para que fazer isso? Se já declarou a existência da relação jurídica e direito material, se a obrigação está ali reconhecida, a sua exigibilidade decorre simplesmente da demonstração da ocorrência do termo ou da condição se vinculada a um evento futuro incerto, os efeitos dessa decisão. Portanto, a sentença declaratória se agora enquadra no conceito de título executivo. E aqui eu quero chamar a atenção para a decisão da abrangência, hoje como título executivo, da decisão homologatória de autocomposição extrajudicial de qualquer natureza. Ou seja, as partes que firmam um acordo podem levar à homologação do juiz. Levado à homologação, essa manifestação de vontade agora se reveste de uma sentença. Ela se reveste formalmente de uma força de uma sentença que dará ensejo não à execução de título executivo extrajudicial, mas simplesmente ao cumprimento da sentença. Será processado como cumprimento de sentença. E aqui vale lembrar, as partes já estão residindo em juízo, mero ato de intimação do devedor para cumprir. O mais importante que me parece
nesse inciso terceiro do artigo 515, é que a decisão homologatória de autocomposição não se limita só à questão posta em juízo. Ou seja, nós estamos hoje a decisão homologatória de autocomposição e a decisão homologatória de composição judicial. Esta, o código permite que, ao se fazer um acordo no processo, se coloque sobre o manto da coisa julgada, sobre o manto dos efeitos daquela decisão judicial, que transitará em julgado, melhor dizendo, qualquer pendência existente entre eles. Eu estou discutindo aluguel, mas eu tenho aqui uma questão de dano, posso colocar tudo ao fazer o acordo. O juiz homologa, esse será o título executivo. Ainda que o processo não tenha discutido isso, ainda que essa matéria não tenha sido inserida na petição inicial, a lei permite alargar, espraiar o universo da contenda para que haja uma homologação e com a sentença se obter a pacificação ou a solução do conflito. Finalmente, ainda em título executivo judicial, só quero chamar a atenção para um detalhe. Eu já me deparei algumas vezes com a execução provisória de sentença penal. Execução provisória de civil, sentença penal condenatória. Observe, mano, sentença penal condenatória, como título executivo, só o é se transitado em julgado. Não há, portanto, possibilidade de execução provisória. A sentença penal condenatória só se reveste de força executiva depois de transitada em julgado. Então, não pode-se falar em execução provisória de sentença penal condenatória. Também quero chamar a atenção para um outro ponto controvertido. Não se coaduna com a natureza do processo de execução a figura da intervenção de terceiro. Processo de execução não é processo vocacionado ao acertamento da relação jurídica. No processo de execução não se discute mérito. Isso não quer dizer que a execução não tenha mérito. Se falarmos que a execução não tem mérito, é admitir um processo sem objeto. Mérito é objeto. O que eu estou dizendo é outra coisa. Estou dizendo que no processo de execução, e aí fundado em título executivo e essencial, não se discute o mérito. O acertamento do mérito é feito em uma outra relação jurídica processual, desembargo do devedor. É lá que cabe o acertamento. Então, a sede adequada para a discussão do mérito, o acertamento da relação jurídica, direito material, será nos embargos. A sede adequada constitui nos embargos. Por isso, não cabe a figura de intervenção de terceiro. Não há litisconsórcio necessário. Apenas uma exceção, litisconsórcio necessário, só há no caso de falência, que é litisconsórcio necessário passivo pela força, né, pela vis atrativa, força vinculante e chamatória da sentença declaratória de falência. Fora isso, não cabe. Há uma discussão se cabe assistência no processo de execução. Alguns contestam, outros admitem essa figura da assistência nos embargos. Os embargos, sim. Os embargos, embora não admite intervenção de terceiro também, mas lá cabe assistência apenas. Agora, na execução, é muito difícil enquadrar um interesse jurídico legitimador da configuração dos pressupostos da assistência. Mas há decisões, algumas, admitindo. Eu prefiro não admitir, para não complicar o processo de execução. O que você faz no processo de execução? Pratica-se atos materiais tendentes à satisfação do direito do credor. O que são esses atos materiais singelos? A penhora, a avaliação, a alienação e o pagamento do credor. É isso que se faz no processo de execução. Aí a discussão do título, sede de embargo. E cumprimento da sentença. Cumprimento de sentença, preste bem atenção. Já houve um prévio acertamento jurisdicional. O título já passou pelo clivo da apreciação judicial. Toda a matéria foi discutida ali. Mas há questões supervenientes à sentença. Essa sim. Então vai se acertar num incidente que não é mais uma ação chamada
impugnação ao cumprimento da sentença. Na impugnação vai se acertar todas as pendências relativas superveniência penhora ou, tendo havido revelia no processo, a própria nulidade da citação do processo. Então, é preciso entender essas finalidades para a gente não tumultuar o processo. Eu gostaria de chamar a atenção para uma questão que nós temos em matéria de citação do devedor. E aqui eu falo de citação com aptidão no processo de execução, fundado em título executivo extrajudicial, citação para caracterização de fraude de execução. Regra é, toda fraude perpetrada após a citação do devedor, quando há, portanto, litispendência, era suscetível de gerar, em caso de transferência de bens, fraude de execução. Era suscetível de caracterizar a ocorrência de fraude de execução. Se não houver citação, a tradição do direito brasileiro é que essa matéria seria discutida em ação autônoma, ok? Através da ação pauliana, o que é o instituto, que é a ação própria se discutir a fraude contra credores. Portanto, o marco divisório entre fraude contra credores e fraude de execução era litispendência. Citado, fraude de execução. Não citado, fraude contra credores. O código trouxe uma novidade que a gente precisa saber. O código ele trouxe a possibilidade, no artigo 828, ele trouxe a possibilidade, agora, de quando distribuída a petição inicial, o exequente retirar uma certidão e averbar no cartório de imóvel, cartório de trânsito, ou averbar à margem dos registros de bens existentes, móveis e imóveis, como veículos e etc. E averbada a desistência, o ajuizamento da execução, a alienação daqueles bens onde constar a averbação seria considerado fraude de execução. Vejam bem, tinha uma certidão da distribuição, mera distribuição, e não de citação. Portanto, aqui nós temos uma hipótese excepcional de fraude de execução ou fraude à execução praticada antes da citação válida do devedor, nos termos do artigo 828. Mas há uma questão ainda maior no artigo 828. O texto fala que o exequente poderá obter certidão de que a execução foi admitida pelo juiz. Desculpe, que infelicidade essa redação. Execução admitida pelo juiz? Execução nunca foi admitida pelo juiz. Deputado é proposta e o juiz manda citar. Isso significa que quando ele cita, ele não está avalizando a petição inicial. Ele pode a qualquer hora mandar emendar, se verificar. Então, alguns falam, não, é quando o juiz determina o sítio, admitido quando ele determina o sítio. Bom, mas aí esvaziou a proposta legal. Qual que era o objetivo? É que já distribuída a petição inicial, qualquer ato tendente a esvaziar o resultado útil e eficaz da execução seria considerado fraudulento. Essa medida veio para dar prestígio à atuação jurisdicional. Vem em socorro ao bom nome da jurisdição. Portanto, se assim interpretar que é necessária a citação, o despacho na petição inicial, isso pode demorar meses. Acabou a finalidade do Instituto. Por isso eu prego e tenho pregado, sempre preguei no STJ, que basta a distribuição. Distribuiu, retirou a certidão, averbou, alienação vai ser considerada fraude de execução. E, consequentemente, uma vez considerada fraude de execução, será ineficaz em relação ao credor, em relação ao executivo. Aqui, e me cabe ainda chamar uma atenção, é que
A fraude contra credores não autoriza a penhora do bem antes que haja uma sentença transitada em julgada desconstitutiva do ato fraudulento. O código tomou uma posição. Havia uma grande controvérsia doutrinária se a fraude de execução poderia ser discutida em sede de embargos de devedor. O STJ tomou que não. Mas ainda teve algumas discussões. E quando a fraude é manifesta, não é a intensidade. Hoje, o código tomou partido. Ele diz que é necessário primeiro desconstituir, faz-se a penhora. Okay? Melhor dizendo, melhor interpretando o Código Civil, seria o legislador ter igualado a fraude de execução à fraude contra credores. Permitir a penhora direta e a discussão em embargo. Até porque, ao fim e ao cabo, quando o Código fala que a fraude contra credores será anulada, ele tem um dispositivo que diz que só beneficiará os credores que já o era antes da fraude. Portanto, na realidade, a hipótese bem analisada é de ineficácia, não é nem de nulidade, porque uma vez pago a dívida, desaparece a fraude e morre a ação e nenhum outro credor pode se beneficiar disso. Eu também gostaria de chamar a atenção, o nosso tempo vai passando e teríamos muita outra coisa. Embargos. Primeiro, gostaria de dizer que hoje o título executivo e extrajudicial, o credor tem a opção de optar, de executar, de propor a execução ou de propor uma ação de conhecimento. Corta o morro também partido, acabou com essa discussão, se há interesse ou não há. É legitimado, tem o título executivo, extrajudicial. Ele não foi acertado jurisdicionalmente, eu posso optar pelo processo de conhecimento. Aí eu só gostaria de lembrar, optou pelo processo de conhecimento, não tem mais execução da nota provisória, a execução será da sentença. O título será substituído pela sentença que vai se proferir no processo de conhecimento. Portanto, será cumprimento de sentença, e não mais execução de título executivo extrajudicial. O que me cabe dizer ainda agora e finalmente sobre embargos? Eu tenho dois assuntos para falar, que eu vou tentar falar nos meus 10 minutos finais. Embargo de devedor. Ok? O código não admite mais, não exige mais, perdão, o código não exige mais a prévia segurança do juízo pela penhora. O devedor é citado para execução, juntado aos autos mandados de citação, começa a correr o prazo de 15 dias para embargar. Os embargos também, de regra agora, não têm mais efeito suspensivo. Não tem efeito suspensivo automático. Poderá o juiz conceder, desde que seguro o juízo, a parte o requeira, que não pode ser de ofício, e demonstre fumus boniuri e periculum in mortis, os pressupostos da tutela de urgência. Fumus boniuri e periculum in mortis. Mas o legislador foi muito inteligente, custou a vir, isso veio no novo código. O juiz, então, nessas condições, verificando a plausibilidade e que o prosseguimento da execução pode causar ao devedor um dano difícil em certa reparação, o juiz pode conceder o efeito suspensivo. Ah, mas concedido o efeito suspensivo, o credor ainda pode requerer o prosseguimento da execução se ele prestar caução. Se ele prestar caução de reparação de eventual dano ao executado. Olha bem, ao prestar caução, o que ocorre? Ele neutraliza o periculum in mortis. Ele afasta e, consequentemente, não subsistirão mais os pressupostos, ou não subsistirá um dos pressupostos necessários e indispensáveis à atribuição de efeito suspensivo. Então, a prestação de caução. Com isso, o legislador quis oferecer às partes a possibilidade de uma tutela séria e eficaz, uma tutela executiva realmente efetiva e proferida num prazo razoável. E, finalmente, já que o meu tempo vai se esgotando, eu gostaria de falar do pagamento do credor. A execução culmina
Se a gente olhar isso, e eu estou falando de execução com dia certo, porque não tenho tempo para falar sobre tudo. Mas olha bem, se a gente examinar, fizermos uma radiografia do sistema processual brasileiro, nós vamos ver que a execução com quantia certa, ela tem três fases: postulatória da petição inicial de citação do devedor, a fase instrutória, que é a penhora, a avaliação e expropriação. E a expropriação, aqui eu chamo a atenção, que é a primeira modalidade de expropriação agora, não é mais alienação, é adjudicação, na faculdade do credor, e com razão, porque a execução é promovida no interesse do credor, que assume com a sua propositura os riscos inerentes, inclusive de indenizar o devedor, no caso em execução de uso. Então, e a última fase, que é o pagamento ao credor, regulado no artigo 904, seguinte do Código de Processo Civil. Aqui, eu quero chamar a atenção quando eu digo que o juiz só pode atribuir efeito suspensivo à execução desde que segura o juízo. E desde que segura o juízo, okay, o efeito, e mesmo que concedido efeito suspensivo, segura o juízo, isso não impede a modificação da penhora, ampliação, redução, se houvesse. Mas o que é mais importante observar? Não se pode, não se deve atribuir efeito suspensivo sem a prévia segurança dos juízes. Por quê? Porque é preciso atentar que a nossa execução singular, ao contrário da execução concursal, da execução universal, que é informada pelo princípio da par condis creditório, ou seja, o princípio da igualdade dos credores, a execução singular, a execução quantia certa, muita devedor solvente, ela é plasmada ou informada pelo princípio prior tempore potiori uri, ou seja, o princípio da ordem da prelação das penhoras. Quem penhorou em primeiro lugar recebe na frente quem penhorou em segundo, e assim sucessivamente com relação aos credores que lograram. Já o credor com garantia real, não importa a ordem da penhora, ele recebe sempre na frente. Do mesmo modo, o credor com privilégio, como crédito avalista, o crédito fiscal, o crédito por acidente de trabalho. Agora, eu coloco uma questão para o Guilherme refletir. Eu tenho dito e sustento que, quando a execução é promovida pelo credor hipotecário, o crédito trabalhista não pode receber na frente se houver outros bens livres e desembaraçados no patrimônio devedor. Não em desprestígio, não quero desprestigiar o crédito trabalhista. Eu quero aqui reforçar o papel das garantias reais. As garantias reais existem para fazerem prevalecer o direito de preferência do credor em exatos concursos de credores. Então, se não tiver bens livres embargados no devedor, não tem problema, o crédito trabalhista penhora e prefere até o crédito hipotecário. Mas tendo o crédito fiscal, o crédito trabalhista, tem que penhorar primeiro esses bens livres embargados. Porque, senão, nós estaríamos por meio transverso, pelo meio transverso, melhor dizendo, por meio transverso, esvaziando os direitos de garantia real. Basta penhorar um trabalhista, você esvazia o direito real de garantia. Então, o crédito trabalhista tem, sim, se ele. Não, se o devedor não tem bens livres embaraçados, penhorou, não importa a ordem. O crédito trabalhista vai prevalecer como crédito fiscal. Etc. Tendo bens livres embaraçados? Não. Primeiro lá. E, para isso, a lei coloca à disposição do devedor os embargos do terceiro hipotecário, do terceiro com garantia real, com um meio de fazer sobreviver a sua preferência. Olha, Carnelut tinha, lá na década de 40, tinha uma visão muito lúcida, que isso não foi bem estudado na doutrina, que eu acho que merece até, de vez em quando eu tenho feito umas pesquisas, tenho feito uma pesquisa. Se a gente analisar bem, as garantias reais, longe de ser uma preferência de direito material, são, na realidade, uma preferência processual. São institutos de direito processual, o que só valem no processo. E só vale no processo de preferencialmente concursal, concurso de credores. Ou em concurso particular de preferência, quando há penhora. Que é só assume
o real, se a hipoteca, o penhor, anticresa, as outras garantias reais, hoje tem mais, né, diante de concurso. Fora de concurso, o credor tem que pagar todas as suas dívidas, não importa com ou sem garantia real. Se eu sou credor com garantia real, sou credor único, minha garantia não dá posição melhor nenhuma, a não ser de penhorar aquele bem que foi destacado para garantir o pagamento da dívida. Onde ela destaca, onde ela assume um papel relevante, é quando ela, o credor hipotecário participa de um concurso. Seja um concurso particular de preferência, previsto no artigo 909, seguinte, do Código de Processo Civil, ou seja, penhorar vários credores, penhorar os bens, seja no concurso universal de credores, na falência ou na insolvência. Ah, e finalizo. O STJ pacificou de vez. Não cabe em recuperação de emprego a Assembleia desconstituir garantias reais. Aliás, um absurdo. Eu fui voto vencido, primeiro para depois a tese sagrada vencedora. É um absurdo. Se garantia real pudesse ser desconstituída por terceiro, acabou o seu papel. Então, na execução, os créditos preferenciais sobrepõem a garantia real na hipótese não existirem bens livres embargados. Existindo, cabe ao credor pedir a exclusão dessa penhora para que. E cabe ao credor demonstrar que existem outros bens livres e desembargados suficientes para o pagamento. Eis em si algumas das questões comprometidas no processo de execução que eu me propus a falar com vocês. Outras existem, mas não temos mais tempo. Mas aqui parece que a gente pega aquilo que é mais essencial. Prazer enorme estar com vocês aqui, estar aqui no Ibratino, no Instituto, com o Guilherme, o Dr. Paulo Feus e com o nosso presidente Thomas Law. Obrigado. Meu caríssimo, eu confesso que fiquei muito feliz, porque muitas das vezes a gente se acha muito amigo de alguém e passamos a vida sem saber se aquela pessoa também lhe considera muito amigo. Então, eu já estaria. Eu hoje, enfim, já alegria completa. Não fosse pela brilhante aula, ministro Noronha. Eu vou tomar a liberdade de solicitar, inclusive, ao presidente Thomas, que a gente permita uma degravação dessa aula, porque o processo de execução é um processo altamente complexo. E tem que ser complexo, tem que ser cuidadoso, porque ele é que concretiza, né? O ministro Noronha disse que adianta a gente falar, ter uma decisão, uma decisões na fase de conhecimento, pode ser uma, pode ser três, quatro, maravilhosas, você não concretiza aquelas decisões. Né? Acho que vale, né? Então, processo de execução. Mas quando começa todos esses detalhes que o ministro trouxe, eu ia tentando consultar a cada momento os dispositivos do código para também ir lendo, e agora, ao final, ainda busquei a decisão acertada, ministro Noronha, acertada. O crédito trabalhista não pode ser super privilegiado. Tem os privilégios que a lei lhe confere, mas não pode se sobrepor a todos essas nuances de dívidas reais e se sobrepor a tudo e todo. Enfim, começa a se criar caminhos e outros créditos passaram a buscar essa natureza que tinha o crédito trabalhista, para também fazer, né, uso desse super privilégio, e aí nós poderíamos comprometer sua maneira. Mas
é um assunto, quando começa com fraude contra credores, fraude à execução, são discussões intermináveis. Eu, se o ministro Noronha autorizar e o presidente Thomas puder, eu gostaria, inclusive, de ter degravado essa aula para que eu possa fazer algumas anotações e refletir sobre algumas informações que efetivamente foram trazidas hoje aqui. Muitíssimo obrigado, meu amigo Noronha, muitíssimo obrigado. E quero dizer que atendeu plenamente a nossa expectativa, falo pelo professor Paulo, falo pelo presidente Thomas, e espero vê-lo aqui, se for possível, se for do seu desejo, e seguramente do Instituto será, possamos contar com a sua presença em outras ocasiões aqui no nosso Legal Talks ou em algum projeto que estamos desenvolvendo e possivelmente a partir de julho agora já tenhamos novidades aí. O presidente Thomas é incansável nesses assuntos culturais e demonstra sempre o interesse. E mexe comigo com o Paulo e nós não arregamos, né, Paulo? Como a gente diz em Minas, né? Nós não arregamos. Não apresenta problema para nós, não, que nós vamos buscar a solução para esse trem aí. Mas é isso. Muitíssimo obrigado, Noronha. Obrigado, obrigado a você. Obrigado pelo convite. Foi um prazer estar com você. Estou sempre à disposição. E com você sempre junto. É um prazer enorme. Ministro, foi, olha, espetacular. A gente, conforme você foi falando, a reflexão, nós vamos pensando. Eu queria só deixar um ponto para o senhor pensar, e não precisa nos responder agora. Na Justiça do Trabalho, foi criado há um tempo atrás um ato trabalhista, que é a concentração das execuções e a facilidade do juiz corregedor permitir um parcelamento para o devedor. Então, quando você tem uma concentração de execuções, então se parcela, está sendo muito utilizada no futebol, e tem viabilizado aí alguns clubes aí a sobreviverem. Essa questão na área civil, por exemplo, aqui em São Paulo, tentei ver na justiça, o pessoal ela não é permitida. O senhor acha viável, por exemplo, o Superior Tribunal de Justiça estudar essa forma de um parcelamento na concentração de execuções? O senhor acha que seria legal isso? O nosso CPC, o senhor como estudioso do tema, efetivamente, não sei qual seria a sua opinião assim a respeito disso. Não sei, sei que é um fato novo, mas... Para momentos de crise, eu digo, por exemplo, eu pego a Universidade Três Corações, em Unicor. Está tendo uma quantidade enorme, a faculdade quebrou em determinado momento. Se processar as execuções separadamente, como estavam fazendo, um vai receber, o outro não vai, e a gente sequer, a justiça sequer tem o quadro real patrimonial ou a possibilidade de composição. Nós precisamos lembrar, por exemplo, em direito de trabalho, o mais importante que receber é manter o emprego. A execução concursal ela permite isso, um parcelamento, uma rediscussão, inclusive o devedor abrir mão de determinada parcela para se compor. Eu acredito que tudo que for para fazer sobreviver a empresa e manter o emprego é válido. É válido ser o objetivo da justiça do trabalho. Eu tenho muita preocupação, umas críticas que eu faço em matéria de direito do trabalho, justiça do trabalho, não a justiça, mas as coisas que acontecem pela advocacia do mundo. Uma empresa que entra em concordato ou entra em falência, ela paga tudo que ela não devia, paga tudo que deve e que não devia, porque é uma indústria de advocacia, né, para receber uma quantidade. Isso, numa execução concentrada, começa você notar o que é real, o que não é, separar e permitir uma ordem de justiça. Eu acho isso muito bom. Eu acho que Três Corações viabilizou o funcionamento da faculdade, da universidade. Não fosse isso, todo dia uma ordem de sequestro, de quantia, não tem como pagar professor, não tem como manter emprego. Nós temos que ter alternativas, às vezes, que não estão diretamente no texto da lei, mas estão no propósito da lei. Eu só queria complementar que Três Corações não é mais importante
por conta de Edson Arantes do Nascimento, e sim pelo ministro João Otávio Noronha. Ah, muito bem. Se você está dizendo isso, eu vou acreditar. Bom, eu quero agradecer o ministro Noronha pela aula. Eu acho que foi uma reciclagem na parte da reforma do CPC, ministro. Muito obrigado. E eu gostei muito da questão da sessão de crédito, ministro Guilherme Caputo. De repente, uma nova palestra para o segundo semestre, porque essa questão do crédito, do credor, sua transmissibilidade e sua portabilidade é um tema que instiga muita gente. Eu acho que poderia ser um tema até de uma grande palestra, uma palestra magna, professor Paulo, para o segundo semestre aí de 2021. É um prazer, contem com a gente. Conte Thomas, com a gente. É espetacular a observação. E hoje, aqui em São Paulo, é um dos mercados que mais movimenta financeiramente em fundo, é a questão de cessão de crédito. Impressionante. Exatamente, até pela pandemia, né, professor Paulo? Porque tem muita empresa querendo vender seu crédito. Eu acho que é um tema fundamental, fundamental. Muito bem. Bom, ministro Otávio, muito obrigado pela sua palestra hoje, por ter aceitado o convite do Legal Talks. Eu quero agradecer novamente ao ministro Guilherme Caputo, ao professor Paulo Feus, e dou encerrado mais um programa Legal Talks. Obrigado pela sua participação em nosso programa Legal Talks. Fique atento à programação e participe das próximas edições.